Se Freeza tá pensando que eu sou Goku. Que zap, velho. O cara do nada, grupo do Zap, velho, que loucura. Que isso, o céu tá insanamente insano, velho. Que isso? Isso? Falou, Benjamin. Tamo junto, mano. Vou encerrar a live meia-noite, pô. Hoje. Agora vai, hein? Toma então. Agora começou a destruição do mapa.
Você não gostou de bater no Goku, rapá? Droga, velho, não tô conseguindo mudar de personagem. Ele vai tentar intrometer no meio. É agora, moleque. Começou a tocar a música, é outra vibe. Chubritai, Corminai, Werandei, Chomei, Kuotom. Bora, queima o cosmo. Não, minhas motivações no jogo. Nossa senhora! Bora. Que isso? Bora. Começou a tocar a música, é outra vibe, sim, o jogo. Qualquer jogo, dependendo da música, já troca minhas habilidades, já fica superiores a mais de 8 mil. Essa música mesmo já é uma música mais ruim. Aí se começar a tocar. Corinai. Oirá na no menu ao com entero.